Essa versão nossa está em extinção, por quê? Porque ninguém quer pegar. Se que nem os dois aqui, se eles pegar, vai passando. Amanhã depois ele tem filho, vai passando de pai para filho, igual eu tô fazendo. Agora passa 10 moleques aqui na porta e fala assim, ó, vem cá, vocês querem trabalhar? Ah, eu não quero, o que quer fazer? Sei lá, você já foi do tempo, né? Então vai acabando isso. Meu nome é Zildo Aparecido Barbosa da Silva. Zildo, você nasceu onde? Em São Bento do Sapucaí. Como que era o lugar que você nasceu? O que que os seus pais faziam? Conta um pouquinho de como que era. Eu quando era moleque, né, nascemos nessa terra que nós estamos aqui hoje, né, nesse lugar aqui mesmo. Meu pai era uma família humilde, simples, da roça. Ele trabalhava na DR, conserva de estrada. Mas você ajudava o pai na lavoura, alguma coisa? Quando era moleque, não ajudava. Mas depois, com um certo tempo, ele conseguiu arrumar uma terra aqui por perto. A gente plantava arroz, feijão, milho, né? Daí era o sustento da casa, né? Então nós tínhamos que trabalhar na roça para ter o sustento da casa. Daí a mulher que, né, ajudava aí na roça. E o seu interesse por essas coisas de selaria começou quando? Ah, o interesse meu de selaria é o seguinte, eu nunca sabia o que era selaria, o que era sela. Eu, quando eu era moleque, tinha meus 12 anos, 13 anos, eu fui trabalhar numa banca de jornal em São Bento, em frente ao Banco Brasil. Aí, de repente, tinha uma amiga minha que estava trabalhando na selaria, foi na banca comprar uma revista, eu comentei com ela, né, se na selaria estava precisando de ajudante, um moleque lá, né? Aí ela falou, sim, estava precisando, sim. Conversa com o patrão, né? Aí eu fui perguntar quem que é o patrão e tal, fui lá e conversei com ele. Ele falou, você quer aprender, você pode vir. E a partir desse dia, né, começamos a mexer com selaria. Você tinha quantos anos? Eu tava com 13 anos. 13, mas você ia na escola, estudava? Eu ia na escola, estudava e trabalhava em períodos, entendeu? Daí com o tempo eu abandonei o estudo, porque família não tinha condição de bancar o estudo meu. Aí eu fiquei só trabalhando, aí eu trabalhava o dia todo. Tá, quando você entrou no primeiro dia na selaria, como que foi? Ah, primeiro dia mesmo foi uma novidade, né? Eu fiquei vendo cela, vendo a rei, coisa que eu nunca tinha visto, né? Aí com o tempo o patrão foi ensinando, a gente foi aprendendo, né? Mas peraí, você mesmo tendo nascido aqui em São Bento, você já tinha visto cela? Eu não tinha visto cela. Mas por quê? Porque a cela antigamente era mais a rei de cabeça, né? Mais arreio. A cela já não era tanto igual antigamente, a cela partiu de uns tempos pra cá, né? Aí era mais assim, tipo cutianinha, aqueles arreios bem caipirinha, bem na roça, o arreio de cabeça, né? Tá, explica para as pessoas que eu também não sei o que, que é essa diferença. Ah, o arreio de cabeça é aquele arreio mais antigo, do pessoal da roça mesmo, que mexe com a líder. A sela já é uma coisa mais assim para cavalgada, para um desfile, já é uma coisa mais de luxo, né? Uhum. Você entendeu? Mas a sela é mais confortável? É, a sela é bem mais confortável. É, tanto faz pro cavaleiro, como pro cavalo, né? Então a sela é bem mais confortável. Depois que eles inventaram a sela, daí ficou sela, né? Foi só surgindo sela. Ninguém faz mais a rede de cabeça. A rede de cabeça, um cutiano, a gente faz quando o freguês quer, ele gosta, né? Aí ele encomenda. Mas a partir daquele momento que surgiu a sela, é só sela. Então, você trabalhou nessa selaria que você começou, né, com 13 anos, durante Isso. quanto tempo? Ah, depois que eu entrei em 13 anos, nunca mais eu parei, né? Tô com 48 anos.
Ele vai fazer 9 anos que trabalha para mim. 9 anos. Nem tanto que eu montei. Daí eu peguei e saí dele e tal. Daí eu comecei a montar na minha casa. Montei na minha casa certinho. Aí graças a Deus os freguês que tinha conhecimento com o meu serviço. Aí começou a procurar eu, né? Começou a procurar eu através dos meus freguês. Nem tanto que eu nem tenho propaganda. Aí a própria, os freguês meus foi indicando. Eu um fala para outro, outro fala para outro. E encaminhou eu. Então faz 9 anos que eu tô selarinho, não falta serviço. Graças a Deus. E o pessoal te procura pra quê? Pra reformar a cela ou pra fazer? Não, fazer tudo. Reforma, faz novo, né? Isso aqui é uma armação de ferro antigamente. Esse aqui é uma rede de cabeça. Uhum. Esse aqui a gente tem que enervar ele, fazer tudo certinho para transformar no arreio. Uhum. Você dá uma lavadinha nisso, ele vai achar os cachorros do mijané, viu? Uhum. Por encaixar o coleção, né? É dar uma limpada boa nele. O senhor quer que reforme ele? É isso? Esse aqui não vou fazer novo. Fazer novo. Só vou aproveitar a ferragem dele, só o ferro. Só o ferro. A madeira como você faz? Você tem jeito de cortar? É, você não corta, né? Manda fazer, né? Vocês mandam fazer. Tá lá, tô comendo. O rato vai caber da madeira aqui? Isso que eu tô vendo, aquele negócio quadrado aqui, redondo. Pô, burro. Ô, Zir, na cabeça, você não... que essa cabeça tu, eu tentei tirar ela, eu não tirei. Ela tem que tremer um pouquinho, que ela pega certinho e assim na frente. Enquanto a gente tá montado. Essa aqui tá curta. Tá curta? Perguntar uma coisa pra vocês, fica mais barato aproveitar essa armação do que fazer uma outra de fibra, é isso? Então, não é que fica mais barato, essa aqui já é aquele arreio antigo que eu tava falando pra você, Chico. Ah, então... Então tem que ser essa armação mesmo. Pro antigo tem que ser essa armação. É. E nem tanto que essa armação é dele, ele gostou do estilo da armação, então ele trouxe pra mim fazer em cima. Quer manter? Quer manter a armação. Zero, mas quanto vai comprar? 500, vem falando? 500, mais 500, né? 500 foi só pra conversar agora, né? Ah, tá louco. Não, vai ser, pode, vai ser. Ó, vou fazer pra você por 800, né? Falei pra você, né? Mais que vocês fazem além da cela? Além da cela, faz bainha de faca, facão, bainha de canivete, bainha de celular. A gente coloca zíper em brusa, cola sapato, cola tênis. Conserta casaco de couro? Dependendo. Bota. Bota, né? E dá um jeito. Bom, já que nós estamos conversando aqui, aquele arreio que o rapaz trouxe aqui, conta pra mim, por que ele quer que faça igual antigamente e não quer o novo? É por causa do sistema dele, né? Ele já é uma pessoa mais antiga, ele gosta da coisa antiga, né? Ele não gosta de cela, ele não gosta de lumbio, não gosta de cutiana, ele gosta do arreio de cabeça, né? Então por causa disso que ele trouxe aquela armação, porque o arreio que foi feito naquela armação já estourou tudo, né? Há 30 anos atrás, né? Agora ele trouxe a armação para fazer um novo em cima, porque ele gosta do arreio. Então é o costume da pessoa. É o costume da pessoa. Porque ele tem aquela tradição, né? Que a tradição lá antigamente, então ele não quer fugir dela, né? Então. E eu arreio pra ele dá mais segurança também. Por exemplo, ele vai subir montanha, descer montanha, o arreio tem aquela cabeça na frente, aonde que ele pode ter apoio na perna, né? Ah, então tem uma função. É, tem uma função. Função diferente da cela. Da cela. Porque a cela não tem apoio nenhum, né? A cela é mais pra você cavalgar, fazer um passeio, pra você fazer uma romaria, que nem o pessoal tem o costume de ir em Aparecido Norte, né? Então você vai na cela que ela é confortável. Agora pra você mexer no campo, a correr atrás dos bois lá da vaca, o arreio dá mais segurança.
Porque você sobe, desce, né? Então ela dá mais segurança para você. Agora, eu vi que tem uma diferença de preço, né? Você refazer um arreio custa mais caro do que você fazer uma cela nova. É isso que eu entendi? Não. Não, não. A cela é bem mais caro, né? A cela é mais cara? A cela, ela... que nós vende aqui... Como que você falou que era, custava 650? É esse aqui. Mas esse aqui o que que é? Esse aí é um bio, né? É tipo um arreio, só que é 650. Por quê? Porque ele é mais moderno. E o arreio que ele quer é aquele arreio mais antigo, dá mais trabalho. É bem mais trabalhoso, tem que mexer com o couro do boi é aquele couro, né, bruto do boi. Tem que botar na água, ficar 3, 4 dias na água, amolecer, eu tenho que tirar o pelo, depois tem que tirar aquele excesso de carne que fica no couro, ele dá, dá mau cheiro, fica fedendo, você entendeu? É um processo muito chato. Uhum. Então por causa disso que hoje o povo não mexe mais com isso. Então é difícil. Então eu já pego, que nem eu falei, pra eles aqui que são novos, se você falar pra eles fazer esse arreio, eles não querem, nem que você paga 5 mil pra eles, você entendeu? Por causa do trabalho que dá. Nem que paga 5 mil, você não vai? Ah, não. 5 mil já dá, sim, né? Já dá pra pensar, né? Mas... esse dia eu tava mexendo aqui, você precisa ver, né, Léo? Esse cara queria ir embora rapidão por causa do cheiro, né? O cheiro? É, porque é um cheiro forte, né? Agora, você falou que o couro para fazer esse arreio de cabeça é diferente do couro para sela, é isso? É diferente. Mas por que que você tem porque que... Porque o couro que eu vou... Eu vou pegar um pedaço aqui para você ver, quer ver? É, esse aqui é o couro do boi, ó. Isso aqui é a pele do boi, né? Esse couro aqui, ó. Então esse couro vem com pelo. Você pode ver que tá com pelo aí, ó. Ele vem com pelo e vem tudo sujo por baixo. A gente coloca na água, ele fica molinho, daí eu pego o facão e vou limpando. Vou limpando para ficar desse jeito. Depois eu jogo isso na armação e enervo, faz o enervamento. Ah, isso é para fazer a estrutura interna? É, a estrutura interna do arreio. Ah, tá. Agora a sola é com esse aqui também. Só que o processo já é diferente. Que daí vai bastante química, tudo para virar em sola, né? Tá, mas você não pode pegar uma que já é igual da sela? Não tem como. Não tem como? Não tem como. Tem que ser isso aqui. Não veste. Porque daí quando seca, ó. É que ele vira uma fibra também. Ele fica duro. Ele fica duro, você entendeu? Ah. Aí é onde que você pode montar a estrutura em cima, que não abaixa. Entendi. A sola não, a sola cede. É, como é que você chama esse couro? Cru, não? É couro cru. Couro cru. É couro cru do boi. Tá certo. E o outro que você compra pra sela é... É sola. Sola. Sola tanino. Sola tanino. Sola tanino por causa das químicas que é feita, né? Bom. Eles usam tanino pra virar sola. É isso aqui é essa sola tanino, é isso? É, esse é a sola. Esse é a sola. É a sola tanino. Zildo, quando você começou lá na outra selaria, né? E hoje? Você vê assim uma transição nos moldes, no material, na linha? Você vê um progresso, uma diferença? Não, antigamente a gente, o que mudou na sela foi a armação, né? A armação nossa antigamente era tudo enervada. Era madeira enervada com couro do boi, né? Hoje não, hoje a gente já usa mais a fibra, né? A gente passou para fibra de vidro. Por causa do quê? Por causa da armação, antigamente... Você sofria muito para fazer armação. E quando você está fazendo a armação, você já pega fio de vidro e já está transformando em sela, você entendeu? Aí depois o patrão meu falou assim, ah, vamos parar com isso, né? De ficar mexendo com essas coisas muito trabalhoso, demora muito, e vamos transformar na fibra. Que é tudo mais, está mais moderno hoje, né? Isso foi ainda na selaria que você trabalhava? É, ainda na selaria australiana. Então, aí você saiu da selaria que você estava e alugou um espaço e foi fazer o seu? Isso. Tá. E eu sei que os seus filhos trabalham com você. Como é que foi essa história dos seus filhos se interessarem pela... Não, os filhos meus é o seguinte, eu trabalhava em casa, né? Trabalhava dentro de casa, eles eram tudo moleque. Eles estudavam e... Aí eu conversei com eles, daí ele falou assim, vamos aprender, né? Aprender a profissão, né? É bom pra vocês, né? Aquele incentivo que a gente tem, né? Foi iniciativa sua ou deles? Foi minha. Sua? É. Você propôs pra eles? Isso. Aí eles interessaram, agora estão aí, agora você vê, eles estão fazendo uma fabriquinha de cinta pra eles, né? A gente ajuda, dá maior força. Então eles têm um negócio paralelo ao seu já? Isso. Nem tanto que eles trabalham meio período pra mim e meio período trabalho pra eles. Uhum. Porque eles fabricam na casa deles lá. Thank you.
foi esse processo de você descobrir que você queria trabalhar com ele? Como é que foi? Ah, foi quando ele começou, né? Aí ele começou sozinho e eu fui pegando idade, né? De aquela idade de adolescência, né? E já tava necessitando de começar a trabalhar alguma coisa. Aí veio a calhar, né? Mas então você considera que você já optou que isso aí, a sua vida profissional vai ser por aí mesmo? Vai. É? Que é uma coisa que eu sei fazer mesmo, né? Então eu já fui trabalhar em outros lugares e não me dei bem. Então eu optei por ficar aqui mesmo. E você tem alguns planos além disso aí, não? Como é que... Ah, então, os planos da gente aqui é que futuramente, quando meu pai resolver deixar, a gente pegar, eu e meu irmão, e continuar. Uhum. Né? Você imagina esse dia chegando? Uhum. E você também, como seu irmão, você se imagina seguindo na selaria profissional? É, então, que nem meu irmão também falou, eu também já saí para trabalhar em outros lugares e eu acho que aqui é o que vai dar um futuro para mim mesmo. Porque não estou fazendo faculdade, eu estou achando que aqui vai ser o meu futuro, né? E como é que foi essa coisa? Você que se interessou ou ele te chamou? Ah, então, eu vi o meu irmão trabalhando, né? Aí eu gostava de brincar pra rua, né? Moleque, você sabe como é. Aí ele chamou um dia eu para trabalhar, eu estudava à tarde, aí eu comecei a trabalhar cedo, aí eu ia pra escola à tarde. Era isso, daí eu comecei a trabalhar, mas eu não gostava muito não, entendeu? Eu trabalhava só pra... Qual foi o gosto do pai, né? Porque pra apanhar você não apanhava, então. É, não, apanhar também não, minha mãe. Então tá certo.